Antes de eu falar mais sobre a publicidade, eu preciso que todo mundo entenda o porquê que eu devo fazer publicidade. Tá? Tem muita gente que eu falo, que o cara fala, pô, Ale, mas o marketplace já não me faz publicidade? Ele já não anuncia os meus anúncios? O marketplace já não me cobra 16%, 11%, mais R$ 5, mais não sei o que para fazer isso? Ele faz e ele traz o público. Só que o que que está acontecendo? O primeiro motivo ali. A gente tem muito vendedor. Então você tem mais de 100 mil vendedores hoje dentro do Mercado Livre. Você tem mais de 15 mil no Magazine Luiza. Você tem mais de 40 mil na B2W. Você tem mais de 6 mil no Carrefour. Então o Ads em Marketplace ele tem se tornado cada vez mais essencial. E desde o ano passado a gente tem feito separando o percentual do nosso faturamento. Eu vou falar um pouquinho sobre isso. Quem é meu aluno já sabe. Eu repito e vou continuar repetindo até você fazer. Tá? Então, o Mercado Livre hoje já é mais de 30% do e-commerce nacional. Com isso, todo mundo quer vender. Aceita até pessoa física, então fica mais competitivo. Então, a gente precisa, tá, chegar nela. Para chegar nisso, a gente precisa fazer publicidade para escalar. Você consegue vender 100 mil, 200 mil, 250 mil sem fazer publicidade? Com toda certeza, sim. Usando bem o serviço, fazendo bem as estratégias, usando fulfillment, usando flex, fazendo as estratégias corretas que tem que fazer, você vai conseguir vender. Agora, escalar realmente, pegar o que já está vendendo 100, fazer vender mais 100, pegar o que está vendendo 200, cara, publicidade ajuda muito nesse caminho, tá? Outro ponto, você tem posições garantidas na primeira página, tá? E, consequentemente, isso vai te trazer a escala das vendas, tá bom?